Outra vez Lucas Lima. Quase 44. Rodadas essa primeira fase, depois quartas de final e semifinal em jogo único. Ali no meio campo tentava o Sandri, recuperação do Santos, esse é o Lucas Lima, tentou a enfiada de bola, ótima oportunidade, no meio Lucas Lima, no travessão, sozinho, chapou na perna esquerda. O lançamento mais à frente, é o Santos que se manda ali pela direita, faz o domínio Lucas Lima. Marcos Leonardo, Lucas Lima, de pé direito ele bota lá na ponta, vamos ver o Ângelo no lance individual, puxa para quem vem de trás, Lucas Lima bateu colocado, acabou no Santos e Santo André, o primeiro tempo no Bruno José Daniel, Lucas Lima tenta o toque, atenção Marcos Leonardo, Lucas Lima consegue o toque, o primeiro na volta.